Bom, gente, vamos começar a montar a CWH-11. As peças dela já estão todas lavadas e limpinhas. Eu lavei tudo à mão, não usei a VAP para lavar nada. Ó, o chão lá tá até molhado, tava lavando lá com aquela mangueira azul. Enfim, está aqui já todos os itens. Vamos montar ela. Eu vou fazer uma time-lapse, que é aquele vídeo rápido montando ela. Mas antes eu quero explicar um pouco sobre a mecânica. A mecânica, eu vou montar ela com uma mecânica usada, que eu adoro fazer isso. É, geralmente quando a máquina vai ficar comigo que eu não vou vender, eu gosto de fazer isso porque para mim dura mais que uma mecânica nova e original. Isso daqui é uma mecânica, três partes de mecânica. O tubo, que é essa parte aqui, o tubo e essa panela de freio, a caixa de engrenagem e o óleo é de uma Brastemp BWM08, uma turbo eficiência que eu troquei a mecânica. Eu aproveitei porque tá bom. O tubo não tá cortado pelo retentor. Ele está lisinho, ele só tem a marca aqui, mas ó, não tem cavidade nenhuma, a unha não enrosca. O eixo é de uma mecânica de eixo mini que eu tinha guardado aqui, que esse eixo aqui tá melhor que o da CWH. E a única coisa que eu aproveitei da mecânica da CWH-11, a mecânica original dela, foi as engrenagens, porque a engrenagem da BWM é diferente das engrenagens da CWH-11. O que muda, tipo assim, elas são a mesma coisa, só que o furo dentro onde o eixo encaixa, dessa daqui é mais grosso. O da outra é mais fino. Enfim, mas é uma mecânica com três engrenagens. Antigamente vinha quatro. É, reduzi um, né? Porque como hoje em dia nada mais tem qualidade, então tem que tirar uma para estragar mais rápido ainda. Mas enfim, aqui está montada a mecânica. E essa mecânica que eu vou utilizar nela. Essa mecânica tem parte original da CWH-11, que é as engrenagens. Parte de outra mecânica de eixo mini de CWH-12, que é o eixo. E parte da BWM08, que é o tubo, a caixa de engrenagem e o óleo. E é isso aí, vamos montar. Mecânico, ó. Perfeitinho. A primeira coisa que eu gosto de fazer antes de começar a montar a máquina é tirar todos os parafusos da caixa e organizar eles separadamente, que assim eu já tenho os parafusos em mão e fica mais fácil para montar. Assim fica bem mais fácil.
Uma das tecnologias dessas Consul, que para mim é a única, né? E uma coisa que eu gosto bastante é que eles fizeram esse tanque aqui, que ele é menor que o tanque 24. Tem o tanque 24 polegadas, o tanque 22. O 22 é o que a Consul de 9 kg usa. E o 24 é o que a CWH12, a CWS12, a CWG11 usa. E esse daqui é um intermediário entre os dois. Ele é menor que o tanque 24, mas ele é maior que o tanque 22. Essa máquina, ela usa o corpo de uma de 22. E ela tem o interior, ela tem o cesto 24 com o gabinete 22 com o tanque 23. É uma mistureba. Por fora ela é pequenininha, só que por dentro ela lava o mesmo que a de 12 kg lava. Só que vem no painel dela dizendo que ela é 11 quilos só para seguir a tendência do mercado, para ser diferenciada entre as outras. Mas ela lava a mesma quantidade da de 12. É a mesma coisa. Esse tanque ele é menorzinho, ó, mas o cesto cabe perfeitamente aqui dentro. Ó como que ele é por baixo, para quem tem curiosidade. E o cesto é o mesmo cesto de uma CWH12. E é isso aí. Vamos montar. Ela desmontada assim, nesse ângulo visual, ela é muito bonitinha assim. Ela usa o tirante cinza. O tirante cinza também foi criado pela Whirlpool, porque também não tinha. Começou a ter esses tempos agora que essas máquinas foram lançadas. Esse tirante cinza é usado nessa CWH11, na CWH12BB, CWH11BB, CWH14, CWH15 e BWK14, que são as máquinas que tem como se fosse o corpo enxuto por fora, mas o interior big por dentro. Então elas têm menos espaço aqui dentro do gabinete, ó. E então o tirante ele é mais curtinho para a máquina ficar mais presa, para ela não ter tanta liberdade. Porque se a gente colocar o tirante branco ele vai vir mais ou menos até aqui. Ela vai bater aqui na frente, ó. E o tirante não deixa, tá vendo? Ele não deixa encostar. E é isso aí. Um dos pontos mais chatos desses modelos, que eles não têm um engate rápido para soltar o chicote inferior do chicote superior. O fio é ligado direto na placa eletrônica da máquina, naquela caixinha ali. E aí precisa abrir a placa. Dessa daqui não tem nem espaço, ó. Não dá nem para tirar a tampinha, porque a tampinha só sai por cima, não sai por baixo. Isso é bem chato. Aí agora tem que encaixar o conector lá dentro da placa. Fazendo um testezinho rapidinho, eu coloquei um ímã aqui no sensor. Quero ver como que ela tá funcionando sem água. Aí tá fazendo a entrada de água no programa pano de limpeza. O pano de limpeza e o edredom, nesse modelo aqui, é os dois únicos programas que ela enche com o cesto girando. Nos outros programas ela enche parada. Em compensação, a outra CWH que eu tenho, ela enche girando em todos os programas. Agora vamos ver a agitação do programa pano de limpeza acionando o pressostato.
Gente, eu tava vendo por esse cantinho que ela ainda tá até com adesivo no painel. Esse adesivo também é muito importante tirar esse adesivo. Ainda quando a sua máquina é nova, porque depois que isso daqui fica velho, o plástico começa a apodrecer. E ele começa a grudar no painel, aí começa a ficar feio, aí que a gente vai querer tirar. Aí não sai mais, ele já tá todo grudado, ele tá todo podre no painel e não sai mais, fica ridículo. E principalmente isso aqui também tem um plástico enorme que envolve todo o gabinete da máquina. É muito importante tirar esse plástico do gabinete. Porque esse plástico do gabinete, ó, tá vendo? Aqui ficou a rebarba, ó, o resto dele. Mas eu tirei todinho. Ele tá aqui na lata do lixo. É esse plástico enorme aqui. Enfim. Quando a máquina vai ficando velha, o plástico começa a desmanchar, o plástico começa a apodrecer e a máquina começa a ficar toda feia, toda ridícula, horrível. Então é muito importante tirar aquele plástico, muito importante mesmo. Principalmente se a máquina for preta, cinza ou titânio. Se a máquina for de cor escura, que não for branca, aí que fica mais feio ainda, vocês não têm ideia. E geralmente vem mais plástico nessas máquinas de cor escura. As máquinas brancas não vêm tanto plástico assim. Agora eu vou esfregar isso aqui, vou limpar para tirar essa cola aqui. Aqui tinha uma etiqueta que arrancaram. Aqui no botão de programa de lavagem também vem uma etiqueta indicando, falando que o botão não gira após o fim do ciclo, né? Ele vai ficar parado. Eu também tirei para não grudar e ficar feio aí. Enfim, é isso aí.